Tá na hora de abrir presente, Caixa da Nerd ao Cubo, sim, vamos ver o que eles me mandaram de presentinhos esse mês, ok? Eu ainda não abri, eu só tirei da embalagem, e a gente vai abrir juntos e vamos ver o que eu ganhei este mês pra enfeitar o meu quarto, pra vestir, porque a Nerd ao Cubo é assim, todo mês eles te mandam uma caixa cheia de coisas geeks, coisas nerds legais, e esse mês eu não faço ideia do tema, não faço ideia de nada, mas sempre vem um manualzinho explicando, então a gente vai lendo e vai abrindo e eu vou mostrando pra vocês. Se você quiser, Nerd ao Cubo é um serviço pago, limitado, poucas pessoas conseguem a inscrição, eles têm parceria com várias empresas, então todo mês eles mandam uma caixa com várias coisas legais. Vamos abrir, no lugar de ficar falando? É o seguinte, tá aqui minha caixa, ó. Vocês vão ver primeiro que eu. Opa, caiu alguma coisa ali, ó. Aqui está a caixa do Nerd ao Cubo. Isso é isso. Eu já vi coisa pra caralho aqui, tá, porra. Calma. Vamos ver os spoilers. Quest Box. Preparem-se, a aventura vai começar. A caixa 5 chegou cheia de mistérios pra você desvendar. Entre nessa quest e encare mais essa jornada a fim de descobrir os segredos que a Box 5 guarda. Você é o encarregado de solucionar esse enigma e encontrar itens surpreendentes. Ó... Ok. Então vamos lá, eu não vou estragar nada não. Vamos abrir juntos aqui. Primeiro de tudo veio um cupom de desconto. Você acaba de ganhar o livro Espadachim de Carvão e mais 25% de desconto exclusivo aos assinantes para compra do Espadachim de Carvão e as pontes de punzur. Demais, né? Ainda tem mais surpresa. Então calma, assim que você concluir... Ah, então eu tenho que fazer a compra. Assim que eu concluir a compra do segundo livro, eu envio um e-mail... E aí envio um código do pedido. E aí beleza, e aí vai ter um sorteio. Então eu ganhei um livro, eu ganhei o Espadachim de Carvão que eu já tenho. Mas enfim, eu ganhei, então vamos solicitar lá no site da Saraiva e pegar o desconto pra continuação. Ainda não li o Espadachim de Carvão, mas eu vou pedir, porque afinal de contas, né, de graça tem injeção na mesa. E é o Afonso Solano que escreveu e eu acho que deve ser muito bom o livro. Eu quero muito ler, eu já vi algumas críticas. Tanto que eu comprei, né, mas eu não tenho mais tempo de ler. Veio esse saquinho muito bonitinho aqui, eu esqueci de mostrar pra vocês. Eu tirei essa fitinha aqui, veio esse saquinho, tá enchendo minha cama de pelo. E dentro dele vieram moedas de ouro, jovens. Olha aqui, ó. Nossa! Vem moedas de ouro. Isso aqui é bonitinho, né, mano? Olha aqui, encheu minha cama de pelo, gente. Tudo bem. E olha só o que veio aqui, ó, pra mim. Ó. Moedinhas. Deixa eu ver se eu não consigo mostrar porque a câmera tá embaixo, ó. São moedas de ouro. Tapan, moedas de ouro. De chocolate! Yeah! Moeda de ouro de chocolate, mano. Adoro! E pior que eu acabei de almoçar, então veio na hora certa pra eu tava com vontade de comer tudo um docinho. É nóis, né? Beijo! Ganhei também um código do beta do Rainbow Six, what the fuck? Caralho, ganhei um código do beta do Rainbow Six. Só que é o seguinte, a Ubisoft já vai me mandar esse beta. Então, quando a Ubisoft me mandar esse beta, eu vou sortear essa aqui pra vocês. Beleza? Da hora. Bora pra próxima. Deixa eu ver o que temos aqui também. Outra coisinha. Que isso? Só que eu não sei o que, que é. Tá, é um D. É o formato de um D8. De um dado. Caralho, é uma bolsa de dados. Mentira. Caralho, que foda. Deixa eu ver. É uma bolsa de dado D8. Que animal. É uma bolsa, né? Ela tem o formato de um D8. Quem joga RPG tá ligado. D8 é um dado de 8 lados, né? Você tem dado de 6 faces, de várias faces. Quero mais chocolate, mas tudo bem. O que mais eu ganhei? Muito foda, essa bolsinha é muito foda. É uma bolsa pra guardar dado, cuzão. Quem joga RPG vai pirar nisso aqui, sério. Vem com uma alça, muito foda. Caralho, muito louco. Próximo! Agora você é um mago poderoso, tá pronto pra duelar. Acesse devir.com.br/duelista pra encontrar uma loja especializada próxima a você. Magic. Tem um papel do Magic, mas eu não sei exatamente o que é isso. Por que que veio esse negócio aí? Uou, caraca, sério? Caralho, veio um deck do Magic, tio. Veio um deck de Magic. Meu primeiro deck de Magic, gente. Eu sempre quis, eu sempre joguei com o deck dos meus amigos. Eu sempre fui um garotinho pobre que não tinha dinheiro pra comprar Magic. Mas veio um deck de Magic, eu quero abrir. Meu Deus, é meu primeiro deck de Magic. Que legal, velho. Caralho, eles estão aqui falando que na Devir e nas lojas especializadas tem várias pessoas pra duelar e tal. E tem torneios pra você aprender como participar de um campeonato. Eu tô viciado em Hearthstone, né, recentemente, que é meu vício, é meu joguinho de carta viciante. E agora eu ganhei um deck de Magic, cara, eu nunca tive um deck de Magic, que legal, eu sempre quis um patrocinador que me desse deck de Magic. Caralho, obrigado, Nerd ao Cubo, vocês são lindos. Caralho, que da hora, tio. Abre, deck de Magic. Eu não consigo abrir. Vai, eu não tô conseguindo abrir, gente. Tem um saquinho muito difícil aqui de abrir, eu preciso passar um estiletinho aqui.
Ah, mas que da hora, mano. Os Planeswalkers azuis controlam e manipulam fluxo de batalha com mágicas mentais poderosas. Sim, é um deck de Magic. Que foda. Muito foda, muito foda. Ok, fica na minha cara. Foco. Bora pra próxima. Aqui está... Ah, o livro não. Não tem que pedir nada, não. Olha aqui o livro. O Espadachim de Carvão, jovens. Do Afonso Sano. Que foda. Que foda, velho. Que foda. Afonso Sano vai participar no meu vídeo, ó. Sem ele saber. Ele acabou de participar no meu vídeo. Olha aí, Afonso. Que da hora. Mano, esse livro deve ser muito bom. Sério, eu tô louco pra ler. Eu agora tenho dois, então eu tenho que ler. Aqui eu também tenho o quê? Seven... Ah, Mão do Rei, um bottom. O bottom desse mês é do Game of Thrones. E eu quero que o foco fique aqui, ó, no bottom. Vamos lá, foco. Pega na... Isso, pega na... Não, no bottom. No bo... Isso, garoto, no bottom. Olha aí, ó. Um bottom com a Mão do Rei. Sim, do Game of Thrones. Quem, é mão... Quem curte Game of Thrones, tá ligado? O que, que é isso? O que mais temos... Por último, mas não menos importante, temos uma camiseta, jovens. Pois é, adoro camiseta da Nerds ao Cubo! E veio esse mês a camiseta. Caraca, cuzão! Essa é louca! Essa é muito louca! Essa é pros fãs de Game of Thrones! Se liga! Dracarys! Oh my! Oh my! Veio uma camiseta do Game of Thrones, minha primeira! E dos Targaryen ainda, Dany Targaryen aqui, eu vou andar até o dia que ela me trombar na rua e quiser casar comigo. Gente! Ó, tá o nome dos dragões. Não, dos irmãos. Tá o Rhaegal, o Drogon, o Viserion e Daenerys. Sim, os quatro filhos. Ai, que legal, gente! Olha isso! Caralho, minha primeira camiseta do Game of Thrones. Eu tô tão feliz. Game Night de Game of Thrones agora vai ser com base... com a roupa do Game of Thrones. Que foda. Então ganhei o bottom, a camiseta, a bolsa de dados, saco com moeda de chocolate, o livro do espadachim e um deck de Magic. Sim, tudo isso na caixa da Nerd ao Cubo. Que foda, Nerd ao Cubo, muito obrigado. Se você quiser também, segue a Nerd ao Cubo nas redes sociais pra você ficar de olho quando que vai abrir novas caixas. Porque assim, todo mês tem caixa, só que ela é limitada, como eu falei. Então, mano, abriu a inscrição, você tem que se inscrever. Então segue a Nerd ao Cubo no Twitter, segue a Nerd ao Cubo no Instagram, segue, curte a página da Nerd ao Cubo no Facebook e entra no site deles e vê lá se tem alguma vaguinha pra você se inscrever e ganhar. Mano, é muito legal, velho, porque tipo assim, o que eu mais gosto é que abre portas pra gente pegar novas coisas, sabe? Ah, consegui abrir um negócio do médico, olha o deck. Vamos abrir. Abre portas pra você... Mano, tipo, porra... Ah, nunca joguei Magic, tenho curiosidade, mas não queria comprar um deck. Mano, beleza. Aí, ó. Seu deck. Pega o deck, vai lá, testa, vê se você gosta. Meu primeiro deck de Magic, cuzão. Tá tirando aqui, até ainda vem regras e tal. Porra, isso é muito legal. Sério. Eu gosto demais da Nerd ao Cubo. É uma parceira que eu tenho muito apreço. Muito carinho. Então, obrigado de coração, Nerd ao Cubo. Espero mês que vem a caixa de vocês aqui de novo. Que é realmente bem legal. Fazer parte disso. E ganha a camiseta! Caralho, a camiseta é muito boa. Bom, eu deixei claro que o meu favorito foi a camiseta, né? Camiseta deck do Magic em segundo. Livro. Bolsa de dados. Mano, código pro beta do Rainbow Six. Vai tomar no cu, sério. Obrigado, Nerd ao Cubo. Vocês são foda. Não vejo a hora de chegar mês que vem. Essa caixa foi do caralho. Sério, foi muito foda. É isso aí. Gostou do vídeo? Avalia deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Espero vocês numa próxima. Abraço do Patifão. Até lá. E valeu.